ओम ज्ञानति मिरन्दस्य गणञ्जनशलाकय चक्षुरुन्मीलितां येन तस्मै श्रीगुरवे नमः गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायैस्तदालये कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः नारायणं गुरुं वन्दे शरण्यं भक्तबन्धवं गौरमनुविष्टं पूर्णां राधादास्यं प्रदायकम् रूपानुगचार्य वर्यमुरूपमञ्जरि प्रेष्टकम् पतितपावनबन्धवं युगाचार्य नारायणम् वञ्चाकल्पतरुभ्यश्च कृपासिन्धुभ्य एव च पतितानं पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः नमो महावदन्याय कृष्णप्रेमप्रदायते कृष्णाय कृष्णचैतन्य नमने गौरा तुसे नमः श्याम सुंदर शिखंद शेखर स्मिर हासर मुरली मनोहर राधिकर शिख मम कृपनिधे स्वप्रिया चरण किंकरीं कुरु ताप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिये वृंदाय तुलसी देव्याय प्रियाय केशवास च कृष्ण भक्ति प्रदे देवी सत्यवत्याय नमो नमः श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधार श्रीवासदि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus de Paramaradhatama Sri Guru Pada Padma Nitya Lila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Paribraja Kacharya Astotara Satasya Srimad Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj Shila Gurudeva e também a todos Shiru Pano Gauriya Guru Varga, a todos os Tridandi Sanyasis, Brahmacharis, Vaishnavas e Vaishnavis e a todos aqui hoje reunidos as minhas mais respeitosas reverências. Então, pela misericórdia sem causa de Shila Gurudeva e de todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro, nós podemos nos reunir aqui hoje mais uma vez para dar sequência, perdão, para glorificar Shila Trivikrama Goswami Maharaj, cujo dia do aparecimento nós celebramos hoje. Então, Shila Trivikrama Maharaj, ele foi discípulo de meu Paranguru Deva, Shila Bhakti Pragyana, Keshwa Goswami Maharaj, e, portanto, irmão espiritual do meu Gurudeva, bem como de Shila Bhaktivedanta Vamana Goswami Maharaj. E os três formavam os três pilares da Gaudiya Vedanta Samiti, que é a missão criada por Parangurudeva. Ou seja, os três herdaram essa missão de Parangurudeva e a mantiveram, né, desenvolveram, cuidaram da melhor maneira possível. Os três devotos puros deram um exemplo para a comunidade Vaishnava de como viver em harmonia, de como viver tendo uma meta única, que é servir o seu próprio guru, que é servir Chaitanya Mahaprabhu, sem nenhum tipo de disputa, sem nenhum tipo de competição, e sempre cooperando e servindo um ao outro, né, uns aos outros, como se fossem também os seus próprios gurus. Dos três, Shila Gurudeva era o mais júnior, né, chegou depois no ashram. E, em consequência, Gurudeva tinha os dois como Shiksha Guru. Né? Então, mas Shila Trivikrama Maharaj, ele chegou um pouco antes de Shila Gurudeva. Então, quase não havia diferença entre os dois. Tá? Mas, como no ashram nós temos uma regra que a pessoa que chega um dia antes de você é seu sênior e você deve respeitá-la como tal, Shila Gurudeva sempre respeitou muito Shila Trivikrama Maharaj.
Mas eles tinham uma amizade muito aberta e muito horizontal. Era muito comum que eles, muitas vezes, até debatessem fervorosamente certos pontos e discordassem, mas no minuto seguinte já estavam brincando, confraternizando, com muito afeto, com muito respeito. Você ter divergências de opinião, você discordar, não significa que você precise, vamos dizer, se afastar daquela pessoa ou não ter amizade com aquela pessoa, né? Enfim, e não ver as boas qualidades dela, as virtudes dela. E no caso de Lavamana Goswami Maharaj, ele era muito mais sênior porque ele foi para o ashram com apenas 9 anos de idade. Tá? Bom, então assim, Shila Trivikram Maharaj, ele veio também pelo mesmo modo como Shila Gurudeva veio para o ashram. Foi através da pregação de Narottamananda Prabhu, que depois mais tarde virou Shila Bhakti Kushala Narasimha Maharaj. Tá? Bhakti Kamala Madhusudana Maharaj, perdão. Bhakti Kamala. Nessa ocasião, quando Madhusudana Maharaj ele foi pregar, Parangurudeva disse a ele que ele encontraria, durante aquela pregação, duas grandes almas muito especiais, e Parangurudeva disse que queria que ele trouxesse elas para ele. E assim foram essas duas almas, Shila Gurudeva e Shila Trivikram Maharaj. Tá? Trivikram Maharaj ele logo se juntou, mas Gurudeva ainda demorou alguns anos. Né? Então, Shila Trivikram Maharaj, ele nasceu numa família muito rica de comerciantes e o avô dele gostava muito de fazer peregrinações, enfim, mas aquele padrão, vamos dizer assim, comum de religiosidade hindu, né? Sem muito conhecimento de Tato Siddhanta, sem muito discernimento sobre, na verdade, quem são todos os deuses, etc., sem conhecimento das escrituras, mas com muita fé, né, no processo, etc. Até que um dia ele chegou em Varsana, o local de onde fica a casa de Srimati Radharani. E lá no templo do palácio de Radharani, chamado Sri Mandir, Gurudeva pediu, Gurudeva, perdão, o pai de o avô de Shila Trivikram Maharaj pediu uma bênção, né, para o pujari que cuidava lá do templo. Enfim, e aí o pujari falou que ele precisava oferecer alguma coisa muito preciosa, né, para ele. Então ele falou assim, eu vou oferecer o meu neto aos pés de lótus de Radharani. E assim, quando Shila Trivikram Maharaj nasceu, o nome dele dado foi Radhika Charan, ou seja, os pés de Radharani, os pés de lótus de Radharani. E ele cresceu, um menino muito bom, praticamente normal, sem muitos destaques, e até que finalmente ele teve contato com a Gaudiya Mata e ficou muito interessado através da pregação de Narottamananda Prabhu, né, o Bhakti Kamala Madhusudana Maharaj. E ao ponto de que ele começou a dar muitas doações. Como ele tinha uma família muito rica, tudo que ele recebia, ele dava para Gaudiya Mata, dava para Parangurudeva, né? E, enfim, até que ele foi iniciado por Parangurudeva e recebeu o nome de Radhanatha, Radhanatha Das Adhikari. Mas a família de Shila Trivikram Maharaj não estava satisfeita com isso, eles não gostavam da Gaudiya Mata e ficavam muito bravos quando ele doava algum dinheiro, alguma coisa para Gaudiya Mata.
Até que, finalmente, Shatrivikrama Maharaj, ele decidiu renunciar à vida familiar. Ele já estava casado, mas não tinha filhos. E foi morar em Mathura, com Paramurudeva, no templo. Só que a família de Shatrivikrama Maharaj ficou extremamente irritada com isso e fizeram de tudo para tentar trazê-lo de volta. Iam lá, faziam drama, choravam, se jogavam no chão, enfim, criavam assim, todo tipo de situação desconfortável, inconveniente, tentando convencer Shatrivikrama Maharaj de voltar para casa. Mas ele sempre foi muito pesado com a família dele. Ele gritava com eles, expulsava, né, chamava eles de, enfim, demônios, etc, etc. E não queria nem saber de ouvir, né, aquela ladainha toda, aquele drama. Mas ele era tão pesado, vamos dizer assim, grosseiro, né, e contundente, que até os próprios brahmacharis ficavam chocados de ver e diziam para ele: olha, pega leve, né? Não precisa ser tão pesado com eles. E Shatrivikrama Maharaj dizia: não, você não conhece eles. Se eu não fizer isso, eles vão me perturbar para o resto da vida. Até que um dia a ex-esposa de Shatrivikrama Maharaj veio e começou a fazer chantagem com ele, dizendo que se ele não voltasse para casa, que ela cometeria suicídio, ateando fogo no próprio corpo. E a resposta que Shatrivikrama Maharaj deu foi: muito bem, você pode trazer o querosene que eu te dou os fósforos. E assim, chegou uma hora que eles já acabaram desistindo de tentar trazer Shatrivikrama Maharaj de volta para casa, porque viram que a fé dele era muito grande e ele já havia perdido totalmente o gosto pela vida familiar. Então Shatrivikrama Maharaj, ele passou a levar uma vida renunciada e de muita austeridade. Ele sempre foi muito, muito austero, tá? Ele praticamente tinha duas mudas de roupa, enquanto uma lavava, a outra ele usava. E ele depois foi morar numa outra Gaudiya Mata, que Parangurudeva tinha, numa cidade chamada Chunchura. Era uma cidadezinha bem pequenininha, e ele ficou encarregado de cuidar daquele ashram e, enfim, pregar lá. E de vez em quando, Parangurudeva ia lá também. Eu cheguei a visitar esse templo uma vez, muito bonito, uma cidade muito agradável. Foi, na verdade, o primeiro templo que Parangurudeva construiu. Não foi o de Navadvipa, foi esse de Chunchura. Esqueci agora o nome da Gaudiya Mata que ele deu. Mas o fato é que Shatrivikrama Maharaj acordava bem cedo, né, já cantava os santos nomes e participava do Mangalarati. E depois ele ia cozinhar, porque só tinha ele e mais dois brahmacharis. Então ele precisava fazer todos os serviços também, né? Então ele ia cozinhar. Como é que ele cozinhava? Ele não gastava gás, não gastava lenha. Ele pegava todas as folhas que haviam caído, gravetos, juntava tudo, né, e começava a fazer um foguinho. Fósforo, ele jamais desperdiçava um fósforo, né? Ou o fósforo ia queimar junto na lenha, ou ele usava o fósforo até não conseguir mais segurar. E para economizar também lenha, né, ele cozinhava o arroz pela metade, tirava do fogo, deixava ali o arroz num canto tampado para que ele continuasse cozinhando automaticamente depois de uma hora e tal. Então, assim, ele economizava fogo. E aí fazia algum outro vegetal, um pouco de dal, né, oferecia para as deidades e pegava a bicicleta dele e ia fazer bhiksha. Fazer bhiksha significa o quê? Significa você
pegar doações nas casas das pessoas. Você vai de casa em casa, né? Na Índia isso é uma tradição, então as pessoas não se importam. Raras, algumas assim, não gostam, mas a grande maioria gosta, e eu já fiz muito, né? E sempre que vou, na Índia eu faço também. É uma atividade muito, muito boa. Então ele pegava a bicicleta dele, saía de manhã bem cedo e só voltava às 4 da tarde. Passava o dia fora. E aí ele coletava, né, um pouco de alimentos, grãos, enfim, um pouco de dinheiro e qualquer outra coisa que as pessoas doassem. Só que as coisas boas que ele coletava, às vezes ele ganhava um doce, às vezes ele ganhava alguma fruta, alguma coisa assim melhor, o que que ele fazia? Ele não dava para os brahmacharis, não levava para o templo. Quando ele chegava de volta no templo, ele chamava os pássaros, os gatos, os cachorros, os furões, os esquilos, enfim, os ratos. Chamavam os animais todos e ele distribuía os doces para os animais, as frutas, etc, etc. Né? E ele tinha vários animais que só dele fazer, ele fazia um som com a boca e automaticamente os animais começavam a vir porque já sabiam que iam receber comida. Né? Então, Shri Trivikrama Maharaj, ele dizia que essas coisas muito gostosas não podem ser consumidas, né, porque elas atrapalham o bhajan na prática devocional. Não deixa de estar certo, mas também não é uma regra geral, tá? Isso aí é uma coisa mais pessoal dele, porque tem muitos outros Vaishnavas puros e grandes acharyas que consomem essas coisas e oferecem para os seus devotos. Então isso aí não é uma regra geral, isso é apenas uma posição pessoal dele, tá? Porque ele queria fazer austeridades, entendeu? Então assim, Shri Trivikrama Maharaj, ele passou a maior parte da sua vida, ele fez um voto de não ter discípulos, ele simplesmente dava aula, mas ele jamais iniciou ninguém, tá? Nunca quis, principalmente porque ele se manteve dentro da missão de Parangrudeva, e quem se tornou o acharya dessa missão foi Shila Vamana Goswami Maharaj, tá? Ou seja, ele se tornou o sucessor de Parangurudeva. O meu Gurudeva, ele era o secretário não, ele era o vice-presidente da associação, e Trivikrama Maharaj era o secretário, e Shila Vamana Maharaj era o presidente. Na sequência, quem virou, né, vamos dizer assim, o sucessor de Shila Vamana Maharaj foi Shila Gurudeva. Então, mesmo ainda com Shila Vamana Maharaj presente, Gurudeva ele dava iniciação de Harinama, e Shila Vamana Maharaj dava Diksha. E os devotos depois voltavam para Shila Gurudeva para receber Shiksha e para serem acompanhados e orientados por Shila Gurudeva. A grande maioria das pessoas gostavam muito de Shila Gurudeva e queriam, né, ele como guru. Mas como o acharya era Shila Vamana Maharaj, então Gurudeva automaticamente passava a Diksha para Shila Vamana Maharaj. E quando Shila Trivikrama Maharaj dava aula, ele era tão pesado com as palavras, tão, sabe, amargo, áspero, que poucas pessoas conseguiam tolerar aquilo. Né? Por quê? Porque é uma grande operação, uma grande cirurgia de anartas. Então, quanto mais o acharya no caso, o devoto puro, né? Porque ele não era acharya, perdão, mas o devoto puro, ele fala palavras cortantes, mas nós temos o nosso coração purificado. Porque a função do Harikata, dentre outras, é limpar os anartas, é remover luxúria, ira, inveja, ilusão, né, apegos, etc, etc. Então, quanto mais pesado é o devoto que fala o Harikata, mais ele limpa você. Né, vi de outro exemplo, Shila Gaura Govinda Maharaj, da ISKCON, né, dentre outros acharyas.
Tá? Gurudeva era também, muitas vezes. Não tanto quanto Kshatriya Vikrama Maharaj, mas muitas vezes. Então, mas Kshatriya Vikrama Maharaj sempre foi muito amável com os brahmacharis, sempre foi muito amável com todos, mas em alguns momentos, né, ele se colocava de maneira bastante firme. Um outro ponto interessante também é que ele era também médico homeopata, ele era também meio que inventor, sabe? Então o quarto dele era cheio de coisas amarradas, coisas inventadas, coisas assim, ele consertava tudo, entendeu? Aparelhos eletrônicos, enfim, ele era meio gêniozinho, sabe? Tipo cientista maluco. E então todo mundo se consultava com ele, ele dava remédio, ele consertava as coisas, né? Ninguém mandava nada para as lojas, ele consertava tudo ali no templo, né? E todo mundo gostava muito dele, claro, sempre foi bastante afetuoso, né? Cuidadoso também com os brahmacharis, mas alguns brahmacharis tinham um certo medo dele, né? Por conta de não entender ainda o humor, né? Só ver o lado ruim da coisa, lado ruim entre aspas, né? Para eles, né? Algo ruim, e tinham medo dele, queriam passar longe dele, não queriam nem passar na frente do quarto dele. Uma vez uma devota, uma discípula de Srila Bhaktivedanta Swami Maharaj, Srila Prabhupada, ela estava escrevendo um livro de memórias de Srila Prabhupada, onde ela estava coletando alguns artigos de alguns Vaishnavas falando sobre Srila Prabhupada. E como Srila Trivikrama Maharaj teve muito contato com Srila Prabhupada, ela uma vez entrou no quarto dele e pediu que ele escrevesse então um artigo, algumas palavras, né, enfim, relembrando Srila Prabhupada. Para surpresa dela, Kshatriya Vikrama Maharaj disse o seguinte: eu jamais vou escrever alguma coisa sobre o seu Gurudeva. Quem disse que ele é um Vaishnava? E começou a falar assim mal, entendeu? De Srila Prabhupada. E disse para ela: você pode ir embora daqui, eu jamais vou escrever alguma coisa sobre ele. E ela ficou simplesmente chocada, né? Chocada, não sabia, né, onde se esconder. E ficou muito incomodada com aquilo, porque ela levou a sério. Ela achou que Kshatriya Vikrama Maharaj estava realmente falando sério, porque o jeito que ele falou foi bem convincente. Até que ela pediu ajuda para um outro devoto mais sênior, um brahmachari, contou o caso para ele e, né, e pediu para ele que ele ajudasse ela a digerir aquilo, porque você ouvir uma crítica sobre o seu guru dessa maneira é algo muito pesado, seria uma ofensa, né, se fosse verdade. E aí o brahmachari, que ele tinha muita experiência, né, conhecia bem Kshatriya Vikrama Maharaj, falou o seguinte para ela: vem cá, quando você entrou no quarto para você falar com ele, como que você fez? Ela falou: não, eu simplesmente entrei, prestei minhas reverências e apresentei o projeto para ele e disse e pedi que ele, né, escrevesse alguma coisa. Esse brahmachari disse assim para ela: você acha que os Vaishnavas são seus escravos? Você acha que eles são seus servos, que eles têm que fazer e cumprir com aquilo que você está pedindo? Quem é você para pedir alguma coisa para os Vaishnavas? Você acha que esse seu projeto é realmente muito importante? Você acha que você tem posição para chegar e pedir alguma coisa para um Vaishnava desse nível? Olha, na verdade, o que Kshatriya Vikrama Maharaj fez foi te ensinar uma lição. Então você vai fazer o seguinte: você vai primeiro servir os Vaishnavas. Depois que você tiver servido os Vaishnavas, que eles estiverem satisfeitos com você, aí você pode, então, pedir alguma coisa, né? Mas mesmo assim, com muito cuidado. Então faça uma coisa: vai, compra
uma cesta de frutas, uma guirlanda, coloca um dinheiro, uma doação, leva para Shila Trivikrama Maharaj, oferece para ele, né? E pergunte para ele: Maharaj, o senhor está precisando de alguma coisa? Tem alguma coisa que eu posso fazer pelo senhor? Algum serviço? E aí, depois que você fizer isso, você simplesmente espera e veja a reação dele. Então ela fez isso. Foi lá, comprou a cesta de frutas, levou com doação, guirlanda, etc. E entrou no quarto de Shila Trivikrama Maharaj, pediu licença, prestou reverência, ofereceu para ele. Falou: Maharaj, aqui para o seu serviço, por favor, aceite essas humildes doações, etc, etc. Tem alguma coisa que eu posso fazer pelo senhor? O senhor está precisando de alguma coisa? Aí ele olhou, ficou um tempo em silêncio, e depois olhou para ela e falou assim: não, tudo bem, pode deixar aí. E para quando mesmo você precisa que eu escreva o artigo sobre o seu Gurudeva? E aí então ele deu o ok dele, né? E assim as coisas se resolveram. Então a gente tem que ter essa sensibilidade de saber que os Vaishnavas não são os nossos objetos de uso e desuso, né? Se nós queremos qualquer coisa deles, não importa se a gente acha que é uma coisa importante, se a gente acha que é uma coisa maravilhosa, é a nossa visão limitada da realidade, muito limitada. Então a primeira coisa que a gente tem que fazer é servir os Vaishnavas. Se eles estiverem satisfeitos conosco, automaticamente tudo que nós pedirmos, obviamente que com certas limitações, eles estarão prontos e felizes para ajudar. Então, não é que Shila Trivikrama Maharaj tem falso ego, que ele não é humilde. Não, é porque ele quer ensinar para as pessoas, né, o que é o certo. Porque isso é uma ofensa, não que ele aceite como ofensa, mas Krishna aceita, né? Então, às vezes, os Vaishnavas têm que fazer isso para poder, né, fazer a pessoa acordar para a realidade. Tá? Muitos devotos, por mais que sejam sêniores, não têm noção de etiqueta, não têm noção de princípios Vaishnavas. Tá? E essa devota era muito sênior, né? Já era quase uma senhora. Só que isso não dá o direito a ninguém, né, de achar que o que quer que você faça seja algo bom e que todo mundo tem que seguir e fazer só porque você está achando. E não é assim que funciona, né? Então, assim, Shila Trivikrama Maharaj, ele tinha o seu jeito peculiar de dar os seus conselhos e as suas lições, né? Outra coisa interessante também de Shila Trivikrama Maharaj em relação ao meu Gurudeva é que ele fazia uma espécie de advogado do diabo. Ele fazia o papel do provocador. Então, sempre que Shila Gurudeva estava falando Harikatha na presença de Shila Trivikrama Maharaj, ele dava um jeito de contrariar Gurudeva em tudo. Então, Gurudeva estava, por exemplo, falando sobre o Shrimati Radhika, das glórias de Radharani, glorificando ela, né, muito, muito profundo, de maneira muito linda. Aí, daqui a pouco, Shila Trivikrama Maharaj pega o microfone da mão de Gurudeva e vira e fala assim: vem cá, se Radharani é tão boa assim, por que que Krishna vai se encontrar com Chandravali? E todo mundo começava a rir. Aí Gurudeva pegava o microfone dele e começava a glorificar Shrimati Radhika mais e mais e mais e mais. Então ele fazia isso, na verdade, para provocar Gurudeva, como se estivesse cutucando a colmeia, né? E para poder fazer o mel sair, né? Para que todo mundo pudesse beber cada vez mais néctar. Então eles tinham essa relação muito, muito peculiar durante o Harikatha. Tem vários vídeos que, se vocês forem aí assistindo, principalmente os vídeos dos Parikramas, e tal, sempre tem, né? Sempre tem essas trocas calorosas entre os dois durante o Harikatha, né? Principalmente num local lá em Navadvipa,
onde sempre tem um debate, né? Quem é que está a favor de Bhimsena e de Lakshmansena, que era o rei, e Bhima, né? Dos Pandavas. É um debate muito, muito, muito caloroso que sempre tinha entre os dois, e até hoje os devotos mantêm isso. Então, quando a gente vai nesse local visitar, um sannyasi toma o lado de Bhimsena e o outro de Lakshmansena, que é o rei, né? Para poder, enfim, fazer ali aquela... para poder se recordar, né, de Srila Gurudeva e Srila Trivikrama Maharaj. Muito bonito. E Srila Trivikrama Maharaj, ele era também muito engraçado, né? Então, tem muitas histórias interessantes, né, de como ele muitas vezes fazia todo mundo rir, né? Mesmo que seja assim, muitas vezes com a desgraça alheia, né? Então tem um incidente muito interessante que a gente sempre morre de rir quando a gente ouve, que é Srila Trivikrama Maharaj estava no trem certa vez e tinha um outro passageiro na frente dele sentado. E o homem começou a passar mal do estômago, começou a ter assim, dor de barriga. E os ônibus, vamos dizer assim, intermunicipais, os ônibus não, perdão, os trens intermunicipais não têm banheiro. Nas estações também, muitas não têm banheiro. E o homem começou a passar muito mal, precisando ir no banheiro e não tinha como, né? E Srila Trivikrama Maharaj, vendo aquela situação do cara ali totalmente assim, se contorcendo, já não aguentando mais, ele virou para o cara e disse assim: olha, eu sei uma coisa que vai te trazer alívio imediato. É um remédio muito bom, eu tenho aqui comigo, você quer? O cara falou: qualquer coisa que você tiver, se for me trazer alívio imediato, eu aceito. Então Srila Trivikrama Maharaj, ele tirou um potinho que tinha um pouco de rapé, né, que ele usava também como medicina. E ele pegou o rapé e falou pro cara: bota no seu nariz e inspira. Quando o cara fez isso, veio aquele espirro, e na primeira já foi um jato. Quando ele começou a espirrar de novo, daqui a pouco o cara já tinha feito tudo nas calças. E todo mundo rindo, já teve que camarada rachando o bico de rir. E o cara simplesmente assim, né, atônito, né? Aí virou para Srila Trivikrama Maharaj e falou: mas veja o que você fez. Aí Trivikrama Maharaj falou: mas você não queria o alívio? Eu te dei o alívio. Aí todo mundo riu muito, coitado do cara, né? O cara teve que sair do trem, né, todo sujo, né? Bom, então entre essas e outras, Srila Trivikrama Maharaj, ele tinha um caráter muito, muito peculiar, tá? E muitas vezes ele tinha também um lado muito, muito emotivo, né? Ele era dos que mais choravam durante o Harikatha, durante os Parikramas, quando ele estava visitando os locais sagrados, né, em Vrindavana, principalmente. Ele sempre chorava muito, muito, muito sensível, muito emotivo. E uma figura extremamente humilde, extremamente, assim, peculiar, vamos dizer, né? Bem excêntrico, né? A palavra certa é excêntrico. Então, bom, são muitas, muitas coisas que a gente pode lembrar de Srila Trivikrama Maharaj. E a gente hoje pede pela misericórdia dele, para que ele possa nos abençoar, para que ele possa sempre estar nos protegendo, nos inspirando, e porque ele era conhecido como Mahadeva, né? Meu Gurudeva, Srila Vamana Maharaj e Srila Trivikrama Maharaj, eles, como eu expliquei, eram os três pilares da Gaudiya Vedanta Samhita. Então, o meu Gurudeva era como Brahma, perdão, era como Vishnu, né, que mantém. Mantém o quê? A missão, mantém os discípulos da Shiksha. Srila Vamana Maharaj, ele era como Brahma, ele era o Criador, ele é quem iniciava, ele é quem, né, presidia a missão. E
Shila Trivikrama Maharaj, ele era conhecido como Shiva, né? Então é Brahma, Vishnu e Shiva, é o Trimurti. Porque Shila Trivikrama Maharaj, assim como Shiva, era o destruidor de anartas, né? O destruidor de ilusões, fazia aquela cirurgia sem anestesia em todo mundo. Então assim os três eram conhecidos, né? Então a gente se lembra de Shila Trivikrama Maharaj sempre com muito carinho, com muita devoção. Uma vez ele estava tendo um festival em Vrindavan e Gurudeva tinha tido um problema de coração e o médico tinha proibido ele de falar Harikatha. Porque quando os Vaishnavas falam Harikatha, eles ficam muito emotivos, muito emocionados, não no sentido de chorar, mas no sentido de que são muitas emoções mesmo espirituais que circulam dentro deles. Né? Então isso afeta. A própria fala também cansa muito. Né? Então Shila Trivikrama Maharaj sabia disso. E então ele começou a falar o Harikatha, como de costume, primeiro. E depois ele deveria passar o microfone para Shila Gurudeva. Só que ele simplesmente foi falando, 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 até que ele consumiu o tempo todo. Chegou a hora de fazer o arati, tinha que terminar o programa, e já não tinha mais hora, tempo, né, para Shila Gurudeva falar. Muitos devotos ficaram bravos porque queriam ouvir Gurudeva, mas não sabiam, né, a razão por trás disso, porque Shila Trivikrama Maharaj fez para proteger Shila Gurudeva. Né, porque ele sabia que Shila Gurudeva, se pegasse o microfone, ia falar, e depois isso poderia, né, ser ruim para o coração de Gurudeva. A Gurudeva já tinha operado o coração, inclusive. Então, Shila Trivikrama Maharaj aqui, Jai. Todas as glórias a Shila Trivikrama Maharaj no dia do seu aparecimento. Oramos então pela sua misericórdia sempre. Ok? Então, bom dia a todos. Hare Krishna. Vancha kalpa taruvyascha kripa sindubhya evacha. Patitanam pavanebhyo vaishnavibhyo namo namaha.